Sejam bem-vindos a mais uma live do Combo Infinito. Eu sou o Ariel, tô arrumando meu painel aqui, galera, que mais uma vez ele bagunçou. E a gente já troca uma ideia. Deixa eu arrumar aqui no Chrome. Usar páginas atuais, obrigado, Chrome. Beleza. Puxou pra cá. Puxou pra lá. Isso aqui é o quê? Compartilhamento. Comentários. E aí, vamos ver quem tá chegando aqui, ó. Quem tá compartilhando aqui, Lucas Mota, Matheus Vargas, Daniel Miranda, Matheus de novo, Wesley Santana, João Pedro Alves, Gabriel Santana. O Lucas Mota foi o primeiro a compartilhar a live. Tamo junto, Lucão. Matheus Vargas também chegou em seguida. Valdir Júnior, nosso apoiador. Renato Nascimento, nosso apoiador. Daniel Alves, nosso apoiador. Porto Alegre tá frio? E aí, Alan Martins, aqui tá um pouquinho, viu, cara? Aqui tá, acho que tá mais lá fora. Aqui dentro de casa tá suaves. Nosso escritório aqui é meio quentinho. Vamos ver aqui quem é que tá chegando mais. Pessoal, conto muito com vocês. É, todo mundo sabe, todo mundo é familiar aí que a gente tá passando por muitos problemas na plataforma. Mas agora eu tô num momento de testes aí, pra gente poder saber o que, que tá rolando com a página, tá bom? Então vamos lá, quem puder compartilhar a live, arrebente. E... outra coisa, fala aí, Rafael Jorge, notificação chegou na hora, hein? Outra coisa, daqui a pouco vai aparecer pra vocês, né, na tela, que a gente tá com um Telegram ativo, e é lá que vocês estão sendo notificados também, além do Discord. Então quem puder ir pro Discord, quem puder ir pro Telegram, escolham aí onde vocês querem ser notificados, embora seja melhor que vocês possam estar em todos os lugares, porque assim vocês não vão deixar de ser notificados nunca, ó. O Discord acabou de aparecer, porque o Lucão acabou de fazer o comando do Discord, e daqui a pouco eu vou acabar fazendo... também um comando pra vocês terem do Telegram. Nicolas Reis, obrigado por ter seguido a gente aí, Nicolas. Um abraço pra você, mano. Olha o Taquara chegando também aí, Taquara. Você tá bem, mano? Luciano Carneiro, Bruno Vieira. Todo mundo aí que eu tô falando, compartilha a live. O Marcos Miranda perguntou se o Facebook melhorou. Não sei, vamos ver, mano. Só fazendo live pra saber. Alguém joga no Xbox? Perguntou o Felipe da Silva. Muita gente, cara. Direto a gente joga aqui contra a galera. E a galera da Xbox vem junto. É, vou aproveitar que agora tem uma galera aí na live só pra dar um recado, pessoal. Eu tô com um problema na minha máquina. Minha máquina às vezes tá dando uma tela azul, do nada, e eu tô tentando identificar qual é o problema. Se acontecer nessa live, o que que vai rolar? Vai levar um, dois minutos e eu vou voltar. Então se a live, sei lá, travar, cair, ela vai continuar aberta. É só o tempo da minha máquina ligar de novo e eu volto aqui com vocês, tá bom? Então se caso acontecer, vocês estão sabendo. Vamos ver com quem esse rapaz virar. Eu tô meio... aqui tá meio frio agora. Agora eu tô sentindo que tá meio frio. Minha mão tá meio devagar. O cara vem de Big Trouble. Contra Shang Tsung. Vamos de Toast. Daqui a pouco eu chego em casa. Será que consigo pegar um combate? Falou Robson Fernando. Eu tô jogando na Combat League hoje, mano. Olha aí o John Wick. Seja bem-vindo, John. Galera, hoje é foco total no jogo, tá? Não vou procurar ver se eu tô indo bem com o Facebook, nada do gênero. Eu quero fazer uma boa live pra vocês, tá bom? E aí, Vanderlei Young, um abraço pro seu filho, mano, Yuri James. Serão bem-vindos, viu? Abraço, Yuri. Tamo junto, cara. É, Rafael Joy, promissor o Bleak Fate lá. Ô, louco, mas foi longe demais isso aí. Gosta de jogar com o Scorpion. Por que você não escolheu o Scorpion, cara? Puxa, não tá funcionando às vezes. É nóis. Vamos, Bruno Vieira. É verdade, João Pedro Alves. Mas acontece, meu irmão. Opa. Acho que alguém tomou no nariz. Oxi. Ah, mano.
punição. Feita o bloco? Não. Caramba, defendeu, mano. Foi bem. Você quer morrer? E aí, Taquara, mandando o link do Telegram. Olha a Steph aí, mano. Stephanie, seja bem-vinda, Steph. Gostei da camiseta. Oh, The Division, seja bem-vinda. Que legal você na live, Steph. Galera, ela faz live na Twitch também. Arrebenta, trabalha na Ubi. Ai. Que legal conseguir ver seu comentário. Obrigado por estar com a gente na live aí. Sai! Não tem barra? Vamos, vai sofrer, não tem barra, vai sofrer, meu irmão. Mano, para de pular, cara. Pensa no que você tá fazendo, cara. Aí, opa. Agora ele pensou demais. Calma aí, meu irmão. Calma aí, calma aí. Eu tava te ensinando, calma. Calma, calma, calma. Mais um pouquinho, vai levantar no Fatal Blow. Toma porra. Ih, lascou. Nossa, eu tomei. Para com isso, cara. Não. Nossa. Você não esperava por isso. Aê, beleza. Nossa, mano, brinquei demais nessa luta agora. Brinquei demais. Acompanhando mais lives no Face no momento. Muito bom te ver por aqui. A gente tem contrato com eles já tem uns 2 anos e meio, Sté. No momento eu tô com um problema gigante aqui com a página. Vários problemas. Eu espero que você esteja tendo uma boa experiência aí. Mas a gente tá no momento aí de tentar superar os problemas junto com a plataforma também. Ontem eu tive uma reunião importante com eles. Vamos ver até onde a gente consegue chegar. Todo mundo mandando um salve pra Sté aí, galera. Ariel, você joga demais, falou o Lucas Santana. É nada, rapaz, só brinco. Pulou? Opa. Mano, eu aprendi isso aí com o Bruninho, mano. Ele fica andando na sua frente. O cara pensa que você vai apertar algum botão e não aperta. Opa. Quebrei sem querer, hein. Opa. Putz, não deu, mano. Esse corpo que vem do céu é muita treta de defender, mano. Ah! Coragem? Aí apanhou. Ah! Pô, tá vacilando, hein, Scorpion? Faz os golpes que eu peço, Scorpion. Vendendo Flawless Block. Se lascou. Ó o teleporte, calma. Ih, podia ter matado já, mano. Podia ter agarrado, não. Rolou. Mais um. Beleza, é nóis. Você vai sofrer. Certo. Então, Sté, tem dia que dá certo, tem dia que não dá certo, sabia? Mas eles estão trabalhando pra melhorar. Faz um tempo que estão trabalhando pra melhorar, mas a gente confia. Vacilou. Mano, isso podia ser o quebra-arma do Scorpion, viu? Sabia. Agora vai quebrar. Mano, o cara tá tentando bater no meio do golpe do Scorpion. Ah, por que que não fez o Brutality, cara? Eu quero fazer Brutality. Ué, por que que não tá dando certo? Pô, tentei fazer o Mercy, cara. Não deu, acho que o cara saiu da partida. Primeira partida, primeira vitória. 1-0 no placar. Começamos bem, galera. Começamos bem. Fala, Igor Oliveira. Você tá bom, meu querido? O Taquara tá marcando o John Wick na live, mas o John Wick já tá na live, pelo que eu vi, não? O Bruno Silva falou, tô acompanhando seu conteúdo recente. Da hora, man. Tamo junto, viu, mano? É, Bruno Silva, umas duas lives atrás aí não foi tão legal não, porque eu só reclamei aí, porque aconteceram vários problemas. Fala, Carlos Roese. Ariel deu t-bag no cara, o cara vai pensar que eu fiz isso mesmo. Nossa senhora do céu, velho. Meu Deus do céu, o cara chega na voadora, mandou 1.400 estrelas o Antenor. Arcanjo, seja bem-vindo, Antenor, diretamente da Argentina. É quase um hermano já, o Antenor. É quase um hermano. Muito obrigado, Antenor, pela tua força mais uma vez. Graças a você e ao nosso querido Igor Oliveira, que mandou 36 estrelas agora,
estamos muito próximos da nossa meta de estrelas, de 25 mil estrelas no mês. Já estamos com 24.334, junto com as 36 estrelas do Bigão. Obrigado, Igor, também pela tua força, viu, cara? Mas todo mundo manda um salve muito especial pro Antenor que o cara mitou, mano. 1.400 estrelas, rapaz. A Argentina deve estar fazendo bem pro Antenor. Tá doido. Seja bem-vindo, Antenor. God Cross. Vamos de Coringa contra ele. Vamos lá. O Fábio André também chegou arrebentando, mandou quinhentão. Muito obrigado, Fabião. Fábio André, muito, muito obrigado, cara. Tá esquisito, tá aparecendo 500 mandadas ao invés de 500 estrelas. What? Obrigado de novo, Fabião. 500 estrelas do Fábio também. Todo mandando um salve especial pro Fábio, pro Antenor e pro Igor Oliveira. Porque não importa a quantidade de estrelas que você manda. O importante é você dar uma força. O Igão também mandou 36, tamo junto. Eu quero um príncipe palhaço. Suas tripas serão comida pros meus cães. Antenor fazendo chover dinheiro na live, é. Round one. Vamos lá. Já começou sendo punido. Ah, não pegou o T2. O Shao Kahn é muito bruto, cara. Sai. Nossa. Também tenho, viu, cara? Vamos ficar brincando com isso aí. Meu Deus, mano, é muita ignorância, cara. Você é louco, acabou. Tá louco, cara. Meu Deus, que dano é esse? Olha que giro. Meu amigo, esse cara joga demais. Sai de perto de mim. Vou ter que me superar muito aqui pra ganhar desse cara. Puxa, tava defendendo. Acho que eu dei um dash. Ô, mano, você tá mostrando que você sabe zonear isso? Beleza. Ai, cara, baixo não. Caramba, que absurdo, velho. Você tenta pular pra trás, o martelão te alcança. Isso mesmo, Antenor. Exatamente, cara. Seria muita injustiça a minha se eu não desse atenção pras estrelas do menino, porque foram 36. Ou do Luiz Antônio, agora que foram 25. Ou do Lucão Tadeu, que mandou 100. Tamo junto, Lucão. O Lucão... Ah, o Igor Oliveira mandou assim. Ariel, joga muito de Scorpion. Obrigado pelas estrelas, mano. E o Lucas Tadeu? O nosso querido padre agora. Nosso querido padre. A live está abençoada. Bom dia, Ariel. Já salgou nessa liga? Eu já. Cara, ainda não. Eu não me lembro de ter salgado nessa liga, não. Fiz 29 partidas até agora. E por enquanto, tá suave. Eu tô parando de salgar com a liga. Se eu salgar, é porque o jogo deu ruim, tá ligado? Porque o jogo, sei lá, aconteceu alguma coisa que a mecânica do jogo não ajudou. Quando Shao Kahn começa a atacar, larga o controle e vai tomar um café, porque até terminar o combo vai longe, falou o Carlos Reis, nosso querido apoiador. É verdade. E aí, Simãozão, já falo contigo, mano. Esse cara aqui é muito bom, tem que prestar atenção demais no jogo. Ai, nossa, ele esperou mandar o gelo, velho. Ô, louco. Para aí, mano. Nossa, mas peraí, né, The Rock? Ajuda nós. Não, que isso? Impossível que defendeu. Opa, errou. Ah, tá louco, mano. Caramba, mano, o cara joga muito, velho. Pera aí, eu vou ter que prestar muita atenção, mas mesmo assim não tá dando. Round 2, fight. Não, putz, mano. Ligeiro, ele tá jogando com tudo que é safe no Shao Kahn. Muito covarde. Ah, não creio. Putz. Olha o dano disso, meu Deus, velho.
NetherRealm, lança o patch de balanceamento pra ontem. Nossa. Nossa, cara. É muito dano. Você erra uma coisa. O cara te arrebenta, velho. Que Shao Kahn, hein? Que Shao Kahn. O cara simplesmente é um ignorante, velho. Hoje a qualidade da live no PC tá ótima, falou o Andrew. Então, gente, eu acho que vocês vão ver diferença hoje na qualidade, porque ontem a gente teve uma reunião muito forte com o Facebook e eu acho que eles já devem estar trabalhando na página. Eu tô torcendo pra que isso aconteça, porque a gente teve muitos problemas durante os últimos, sei lá, 10 dias aí, ao ponto de eu ficar louco. E aí agora eu acho que vocês vão conseguir ver reflexo aí na experiência pra vocês. Deixa eu ver aqui certinho as estrelas, só pra eu ter certeza que eu não perdi nenhuma. O Luiz Antônio mandou estrela pela primeira vez. Ele mandou 25 estrelas. Tamo junto, Luizão. Muito obrigado pela sua força. O Igor Oliveira mandou mais 50. Tamo junto também, Igor. O João Matsimbi passou a seguir a nossa página neste momento. Muito obrigado, João. Na verdade, não foi nesse momento. Faz 2 minutos. O Luiz Felipe mandou 100 estrelas. Bom dia, Ariel. Bom trabalho pra você aí. Tamo junto, Luizão. Bom dia pra você também, meu brother. O Bruno Vieira, mano, parabéns pelo seu trabalho. Curto demais. Até eu, que não gostava de luta, estou aprendendo. Vai ser um prazer apanhar na torre do Ariel Khan, falou o Bruno Vieira. Tamo junto, obrigado pelas 80 estrelas. Tá convidado a jogar na torre. Lembre-se que jogar contra alguém não é nenhum tipo de demérito se você não joga tão bem. É um momento pra você aprender, tá ligado? Então venha pra poder jogar na torre. Se você tirar a torre das minas, por exemplo, que são as que é a torre que só tem mulheres, eu não sei jogar muito bem com elas até que chegue na Jack Briggs, na Sonya, na Sindel. Então você tem grande chance. É, a Kawan, o cara me arrebentou, velho. O cara nem perguntou como eu tava, ele só me destruiu. Olha a nossa chance de ganhar 150 pontos. Finalmente o universo sorriu pra mim. E agora pode ser que eu consiga vencer aí bastante ponto. Vamos lá. Ariel, quero treinar sub com você, mano, falou Jefferson. Eu posso ver um dia de fazer uma live de treinamento, mas assim, eu não sei se eu sou um cara pra treinar alguém, tá ligado? Mas posso ver, posso ver. Com quem esse cara vem? Acho que eu vou de Rambo, hein, galera. Eu vou de Rambo pra poder tentar surpreender. Vamos ver. Aí hoje a live apareceu, falou o Rafael. Aí sim, Rafa. Que bom, mano. Quando vocês falam que tá dando tudo certo na live, eu fico assim, ó. Fiquei 5 dias sem jogar dedos duros, mas eu fui bem. Passei menos raiva do que achei que iria passar. Bom dia e ótimo estresse pra você, falou Renato Silva. É assim mesmo, Renato. Faz parte, mano. Vamos lá. É procurado pelas forças especiais. E o que tem a ver com isso, seu trouxa? Ô, louco. Tenho ordens para capturar você. Falou que não é mágico. Vai! Caramba, o cara tá ligeiro. Ripan Rest in Peace. O nome da variação dele. Vacilou, agarrou. Vacilou, agarrou. Vacilou, foi jogado pra cima e tomou ganchão. Isso. Pô, tentei quebrar, mano. Não deu. Beleza, vamos, Rambão! O Kano arruma o saco. É, arruma, Vitor. Pois é. Enche o saco, né, às vezes. Ha! Já era! Rambão vencendo na Combat League! Eu vi, Cartman, sobre o Ghost of Tsushima Director's Cut.
A gente não vai fazer vídeo porque a informação é só isso, né? E a gente já fez um vídeo sobre o Ichima. Salve, Bielzão! Você tá bom, mano Palmitão? É, galera, tá boa a voz aí? Tá numa boa altura a voz e o jogo? Ariel, no Twitter da GameSpot, dizia que aí ele iria anunciar o renascimento de Dead Space. Então, a gente fez um vídeo sobre isso também, Lucão. Dá uma olhada no nosso canal. Vamos, Antenor? É, mano, tem que estar assim, né, velho? Se não tiver assim, cara, você não consegue fazer live, não. Tamo junto, Antenor. Obrigado de novo pelas estrelas, hein, cara. Monstro. Não. Ih, sabe defender rampa. Mano, quebra, tô pedindo. Vacilou, agarrou. Vacilou, agarrou. Vacilou, agarrou. Vacilou, agarrou. Vacilou, agarrou. Vacilou, agarrou. Opa. Vacilou, agarrou. Ele não sabe sair. Vacilou, agarrou de novo. Decidi errado ali, nossa. Nem vacilando, agarrando deu certo. Gastei à toa, droga. Apesar de não ser muito, vou mandar essas estrelas porque tu merece demais, falou Lucas Santana. Lucas Santana, muito obrigado, eu sei que é de coração, meu brother. Muito obrigado, cara. Opa. Vacilou, agarrou de novo. Vacilou, agarrou. Tem que aproveitar melhor essas oportunidades. Nossa, não saiu. Vacilou, agarrou. Eu tava contando que ia dar certo. Opa, errou, cara. Tenta de novo aí. Tenta de novo, eu espero. Tenta de novo, mais uma vez. Vai, tenta de novo lá. Eu sei o que você quer. Ah, mas agora você acertou, mano. Deu bem. Ai. O quê? E dá pra fazer. Opa, errou. Mano, eu tava brincando. Não sei se eu quero brincar mais, não. Beleza, levamos pro round decisivo. Vamos, Rambo. Tá pegando mais que corona. Que merda. Vacilou, agarrou, vai dar crushing blow? Ainda não. Agora vai. Aê! Quebra! Ah! Faz o que eu peço, pô. Nossa! Mano, não é possível, cara. Faz alguma coisa diferente aí. Ariel Zoner full! Ih. Nossa, passou direto! Ah, vai, mano. Não tem nada a perder. Vambora. O quê? Não. Você tomou só um Mercy, cara. Por que que tá? Por que que tá, mano? Ô, Rambo, pode parar de atirar, cara. Acabaram suas balas, velho. Por favor. Ariel, tá... Tô bom nada, tô com um siso desgraçado que tá ferrando a minha boca. Pra gravar vídeo tá sendo uma tortura. Dicção tá indo embora, falou o mano Palmitão. Pensa sempre pelo lado positivo. As pessoas vão rir de você porque você está com a sua dicção ruim, tá com a cara inchada. E você vai ter mais views. E depois, volta tudo normal. O Vilmar Filho falou que tô parecendo ele jogando. Por quê? Quitou pro Rambo foi embaçado. É verdade, Thiago Pião. O cara quitou pro Rambo. Ah, mas ele não sabia, né? Eu acho que o cara deve ter saído da partida porque ele pensou que ia tomar o Fatality. Vilmar Filho compartilhou a live, o Cláudio Gonçalves também, o Mano Palmitão, o Renan Guerreiro, o Wellington Medeiros, o Pedro Mendes compartilhou 83 vezes, o Damião da Silva, o Lenon Oliveira, o Elton Rezende, obrigado, galera. O Lucas Santana falou, você tá jogando bem mais feliz que nos últimos dias. Na real é o seguinte, mano, hoje,
depois de eu ter feito a reunião com o Facebook ontem, sobre os problemas que a gente tá enfrentando, hoje eu resolvi que eu ia fazer uma live só pra vocês, tá ligado? Não uma live assim, vamos procurar números, vamos procurar não sei o quê, vamos testar isso aqui. Não, eu vou fazer uma live pra vocês, mano. Eu quero voltar a fazer as lives que entretêm vocês. Pra entreter a galera que tá em busca de bons momentos. E as últimas lives, por causa dos problemas que a gente tá passando, elas foram muito pesadas nesse aspecto de putz, estamos passando por isso, estamos passando por aquilo. Por exemplo, já era pra gente estar com mais de 1000 pessoas por conta do nosso alcance, a gente tem 500 mil seguidores. Eu tô 434, eu não vou reclamar. Eu vou agradecer quem tá aqui. Então vambora, gente, vamos jogar. Fullzoning, parece eu jogando, não sei se é bom ou não, viu? Ah, não, isso dependendo do momento é bom, cara. Você tem que saber o momento de zonear de forma estratégica. Só jogar no zoning também é uma opção, viu, Mar? Mas eu não gosto, entendeu? Tamo junto, Matheus Augusto. Ontem eu tava assistindo uns vídeos do Ninja Killer de Liu Kang. Muito bom, você é louco. Ele joga muito mais. Ele joga muito, mas o Sonic Fox é o melhor, falou Gustavo Barbosa. Eu concordo. Quais games de luta você traz pras lives? Perguntou o Bruno Silva. Ultimamente eu trago o Mortal Kombat, o Guilty Gear Strive. Também trazemos o Street Fighter V, mas é um pouco menos frequente do que os outros. Tekken 7 também eu dei uma... Trouxe em algum momento, Dragon Ball. Mas os que estão mais assim em live hoje nos jogos de luta pra mim são Mortal Kombat e Guilty Gear Strive. In desperate need of therapy. O cara tá dizendo ali que ele mata todo mundo. Gotham's nut job. Vamos de... Putz, mas o Raiden não tem alcance pro Coringa não, velho. Olha, deu certo uma vez. Vamos ver. Saí da live e não vi você respondendo. Carlos Eduardo, eu não vi sua pergunta não, viu, mano? Manda de novo. O Neco Santos falou: gosto quando o Ariel tá no estilo escola de samba Salgueiro. Que merda. E aí, Neco, seja bem-vindo, mano. Valeu, Lucão, por deixar aí o nosso link do Telegram. Galera, eu vou fixar a mensagem do Lucão aqui agora. Obrigado, Antenor, de novo pelas estrelas. Ficou em destaque bastante tempo. Cliquem aí no Telegram, galera, pra vocês serem notificados lá pelo Telegram. A gente começou essa semana e estamos quase 100 pessoas lá. Cara, me deu um anti-aéreo ali de pro player, hein? Vacilou, tomou rasteiro. Ai. Palhaço desleal. Nossa, foi sem querer, mas tudo bem. Lascou. Nossa, não. Achei que ele ia me agarrar, mano. Jogou muito. Que coringa, hein? E aí, Zenir, eu trouxe algumas vezes o Tekken, quero trazer mais, mas não, eu não consigo treinar tantos jogos de luta ao mesmo tempo, tá ligado? Caramba, vai fazer a festa. Ai. Eu vi, meu irmão. Caramba, o cara é muito rápido, mano. Muito rápido na decisão. Putz. Achei que pegava. No meio do golpe dele, achei que ia pegar. O cara joga muito bem de Coringa. Muito bem mesmo. Ó o vacilo. Ó o vacilo agarrou, filhão. Exatamente, Vinícius. O cara mandou bem. Vamos lá, escolher um lutador. Sobre Virtua Fighter, jogo tá muito hype. Vai voltar a jogar? Tá muito hype mesmo, Carlos Eduardo? Eu queria, viu? Eu queria voltar a jogar. O modo online dele tá bom. Vou trazer pra uma das lives, então. Galera, quem quiser seguir também, Twitter e Instagram, Arielsis, né? E eu comecei a mexer com o TikTok, mano. Eu tô achando irado. Quem quiser seguir no TikTok, lá tá com o Ariel Combo. Vocês podem seguir pelo Instagram também, que lá eu tô lançando os mesmos conteúdos no Reels, mas seria legal se vocês também dessem uma força no TikTok. Nihil, a legenda, a live tá com legenda? Vocês podem desabilitar a legenda, tá? Na engrenagem. Eu não sabia que tava com legenda, não. Round one. Vamos lá. Esse cara joga muito.
E aí, Cipriano, seja bem-vindo. Round 2, fight. Ah, nossa, vai longe essa luva, hein? Cara, resolveu jogar. Caramba, mano, tá jogando muito. Foi bem. Caramba, esse round dele foi incrível, hein? Tirou, Igor. Final round. Fight. Foi bem demais. Nossa, agora eu tô sem barra, vou sofrer muito. Ô, louco. Me tirou do canto, pelo menos. Não era isso, tinha que ter feito pro outro lado. Ai, foi bem, velho. Nossa, os alfins ao bolo com a terrorista. Aê! Beleza! Ah, não saiu. Levamos pra terceira partida, rapaz. Que partida. Ariel, conseguiu arrumar aquela parada dos Moderas? Sim, e tá indo um negócio pra você agora, Daniel. Eu vi que dá pra fazer agora na live. O cara passou o controle, falou o Luciano. É tipo uma regra. Ah, sim, o Fatality é. A galera perguntou por que que não faz Fatality, né? É só mais na última luta mesmo. Caramba, que velocidade, mano. Alguma coisa amplificada ali, acho que foi o gelo. Aí saiu o cenário, mano. Pô, que merda. Ficou difícil. Round 2. Fight! Nossa, tá defendendo bem demais, velho. Eu tinha que arriscar, mano. O cara mandou bem. Opa, errou. Nossa. Nossa. Só um milagre. O medo te congela. Já era. Jogou muito bem. Ótimo Coringa, ótimo Coringa. Jogou demais, cara. Que adversário. O Wanderson Viana mandou 50 estrelas. Ele falou assim: fazia tempo que eu não mandava estrelas. São poucas, mas são de coração. Tamo junto, Wanderson, mais uma vez. Obrigado pelas suas 50 estrelas, mano. Quem puder compartilhar a live também ajuda demais, pessoal. Esse Coringa aí joga demais, usa bem demais o D2. O D2? Ué. O Marco Antônio compartilhou a live também. Ah não, o Marco Antônio virou um apoiador, é isso? Online. O Marco Antônio virou um apoiador, galera? Porque aqui tá aparecendo de um jeito diferente. Eu não tô conseguindo entender se ele virou apoiador ou se ele compartilhou a live.
Tô tentando buscar no histórico aqui. Ué. Mas cadê? Mas olha só. Mas olha só. Eu acho que o Marco Antônio virou apoiador. Marcão, muito obrigado. Mesmo se você não tiver virado apoiador. Seja lá o que você fez aí. Muito obrigado, meu brother. Neco Santos mandou 10 estrelas, nosso querido apoiador também. E aí, Neco? Neco, como é que estão suas lives lá, cara? Melhorou? Ô, louco, o Antenor mandou 10 assinaturas de presentes de presente no chat, galera. O Antenor, mais uma vez, mitando e fazendo a alegria da galera, mandando 10 assinaturas de presente. Vamos lá, pessoal. Para poder saber como é que vocês resgatam, faz exclamação resgate, vai aparecer uma explicação, não quer dizer que você tá resgatando. E aí você vai até a sua notificação para ver se você foi... Como é que tem uma palavra certa para isso? Faz exclamação resgate aí, ô Paco, para saber se você foi contemplado. Vamos lá. É verdade, viu, Mar? Mas é um Series S, viu, mano? O sorteio é Series S. É mesmo, ô Neco? Putz, mano. Tá embaçado, né, velho? Mas vai melhorar, cara. Vai melhorar, mano. Teve um problema sério na plataforma aí e as coisas vão melhorar. A Nier jogou contra o Lucas aí. Why, Lucas? O cara joga muito. Neco Santos mandou 10 estrelas e mais 10. Valeu, valeu, Neco. O Ricardo Silva, o Henrique Araújo compartilharam a live. Tamo junto. Página 62, o Johnny Cage morre? Alguém tá pirado? Alguém tá pirado? Todo esse mal tem algum sentido? Não! Era pra ter. Tomara que não faça um filme sobre a sua história. Round 1. Ah. Que merda, mano. Foi feito, Johnny. Cara, esse cara é bom demais, mano. O antiaéreo dele é perfeito, cara. O cara arrebenta. Nossa, pra ganhar dele eu vou ter que jogar demais, mano. O cara joga muito. Esse Johnny Cage dele é um perigo. Round 2. Vamos lá, tem que prestar muita atenção nessa luta. Não. Caramba, mano. Descalço. Mano, ele joga muito bem com essa magia aí, é muito incômodo. Não é um antiaéreo, velho. Que absurdo. Esse antiaéreo disso aqui é um roubo, né? Johnny Cage. Puta, não ouvi, meu. Tô de fone. Pega um papel lá. É no mouse. O Bruno Buglia resgatou. Tamo junto. O Felipe Cartman. Eita, o perigo do sorteio aí, ó. Virou apoiador o Felipe Cartman. Muito bom, galera. Quem foi virando apoiador vai me avisando aí. Olha, a Andressa virou apoiadora, não tem mais essa do Modera, hein? Que bom. Tundra. Only in Outworld. A Drica trouxe água pra mim aqui, o negócio tava transbordando. Fui colocar a tampa, voou água pra todo lado. Eu jogo no Play 5, William, neste momento. Eu consigo fazer um antiaéreo de soquinho, mas não tenho o costume, tá ligado? Mas esse cara é bom demais, mano. Esse cara tá tendo uma reação muito engraçada. Ô, Lucas, tem que virar pro player, cara. Para de perder tempo, cara. As estrelas estão todas aparecendo na tela pra vocês. Tá parecendo um pouco atrasado, mas... Tá aparecendo. Parou de mandar mais.
magia quando eu tô com o sub. Mandou só algumas vezes. Olha isso, velho. Esse anti-aéreo é muito bom, velho. E eu nem tô pulando. Eu pulei uma vez em no parado pra poder tentar entrar na mente dele e não deu certo. Meu Deus. O cara joga demais, velho. Isso não. Nossa. No momento onde eu precisava ter um pouco mais de espaço, eu tentei fazer o meu slide pra poder tentar pegar ele. Quem sabe eu pudesse virar o lado. Aí o jogo me usa o cenário. Ah, não. Ô, Lucas, você deve estar na live aí. Eu acho que o seu nome não me é estranho. Você tá jogando muito bem, cara. Mas, tipo, muito bem mesmo, velho. Tá um absurdo. Não tava preparado pra esse seu Johnny Cage, não. Online. Combat League. Ranked set. O Luziano Carneiro respondeu ao Thiago, que perguntou se eu faço live na Twitch. Não faço. A gente é contratado do Facebook Gaming. O Lucas Souza mandou 200 estrelas. Valeu, Lucão. GG, Ariel. É você que tava jogando. É nóis, Lucão. Valeu, cara. Ele que é apoiador. Tamo junto demais, cara. Esse Johnny Cage tá um absurdo, cara. Tá muito absurdo. Você tá com umas manhas no jogo que, olha, sensacional, cara. Parabéns. Ontem sua última luta foi contra ele e você ganhou. Eu acho que eu ganhei mesmo ontem do Lucas, mas hoje ele veio arrebentando. E hoje sinceramente, não tô desmerecendo, não desqualificando nada, mas hoje eu tô jogando meio largado, assim, eu não tô pensando tanto, sabe? E aí, Bruno Melo, tô suave, você, cara? Som do abacaxi de Marataízes? Eu não conheço o abacaxi de Marataízes. Mas eu imagino que seja igual do ovo que a gente fez ontem. Atenção, atenção! Atenção! Eu não sei o que é isso, mas pediram pra eu falar do abacaxi de Marataízes, que deve ser um abacaxi gostoso, docinho! Eu não sei o que é isso não, mas tá aí. Ué. Ah, é o cara do Kano. Ixi, vai enfrentar o Rambo de novo. Beast mode. Thiago Reis, as lives são só no Face, cara. Nós temos contrato de exclusividade. Nós somos exclusivos, comprados pelo Facebook. Gank do Danny Games. Ô, Danny Games, muito obrigado pelo gank, mano. Quem chegou do Danny Games, manda um salve aí. Round 1. Fight. Ué, meu Rambo saiu andando. Show. Oxe, olha onde eu... Mano, olha onde o jogo fez pegar o golpe, cara. Mas que zoado. Show, vamos. É verdade, Nihil. Se não der certo, eu vou fazer CDs pra vendedores de ovos usarem aí nos seus trabalhos. Ah, aprendeu a CD. Nossa, mano, não tem nada a ver. Você tá mó alto, o negócio pega. Ah!
sabia que ele ia apertar botão ali. Só não sei se mata. Ih, matou. Eita, nós! Que virada de jogo. Rambo wins. Ontem teve live, não? Perguntou RD Dias. Teve sim, mas foi de tarde porque eu não consegui. O que aconteceu ontem? Ah, sim. Ontem teve uma obra aqui perto e tava muito barulho. E aí eu resolvi não abrir a live no horário certo. A gente abriu a live por volta das 2. Mas a gente teve muito problema na live e eu fechei a live cedo. Round 1. Fight! Vacilou, agarrou. Eu acho que vou de novo. Rush block. Ah, cê é louco, não fiz isso não. Mas tudo bem. O importante deu certo. Vai pro outro lado. Puxa. O Michel Castro falou que não sabia que o Rambo tinha teleporte. Não tem. Round 2. Fight. E aí, Thiagão, você vai comprar o jogo, mano? Thiago Reis? Falou que vai comprar o jogo. Vai pro canto. Eu não quero mais ficar aqui, não. Oxi, pulei pra frente? Nossa. É, ele sabe defender isso aí, bem. Droga. Final. Não, não desisti do Sub-Zero, não. Só porque não tô jogando Sub-Zero uma. Nossa, dava pra ter defendido, hein? Faltou reação agora. Vacilou, agarrou mais uma vez. Eu não sei se eu fiz Crushing Blow nessa ou na outra. Caramba, toda hora ele pode fazer a mesma coisa. Agora ele vai superar o Rambo pela primeira vez. Mas parece que vale a pena fazer sem estar no combo esse golpe. Ah! Apertei um botãozinho ali. O Nihil perguntou se Days Gone não vingou. Não, vingou sim. Quer dizer, tem que jogar real. As lives de Days Gone não estavam dando audiência muito boa, não. Mas eu não vou deixar de jogar, não. É que tem jogos novos aí, né? Como Final Fantasy, que daí entram como prioridade. O Days Gone, assim como o Dying Light, que também vou trazer, eles são jogos pra quando a gente não tem jogo novo. O Thiago de Reis falou, ó, massa essa comunidade, hein, galera? Um prazer estar aqui. Na melhor. Eu vou treinar e dar porrada em todos vocês, ô louco. Sub-Zero. Surf's up. Rambo tem teleporte, sim. Tá no ar e do nada tá no chão recebendo golpe, é verdade. É verdade. Neste momento ele tem teleporte, é um teleporte do mal. Devil's Hunt vingou e virou série ainda, o Felipe Cartman.
RD Dias, nenhum dos dois é bom, viu, mano? FIFA ou PES, nenhum dos dois é bom. Hoje os dois jogos devem demais. Agora, qual é melhor pra você é difícil dizer. Falha de fuga, já começamos bem. Toma mais um. Flawless Victorianos. Mas ele vai voltar, Nihil. Round 2. Fight! Nossa, eu não fiz isso, velho. Nossa, gastou todas as minhas barras, é louco. Cara, mas que é isso? O jogo não muda isso, é um bagulho tenebroso. Se quebrou, vamos, né? Já era. Ele já puxou o cabo de novo. É, não dá. Fatality. Sub-Zero wins. Vamos para a próxima partida, ganhamos 150 pontos. É, Henrique Muller. Agora eu entendi o frio, é o Ariel jogando de Sub-Zero. Online. Tomando minha vitamina aqui de abacate. Abacate, come abacate, gente. Fatality louco demais. Come abacate, bem. Pior que essa foi boa mesmo. Onde que você tá, Henrique Muller? No sul tá tudo isso aí, cara. Depois dessa, ele vai mudar a variação dele pra Cable, ou Cabou, é. E aí, João Vitor, você tá bem, mano? O Felipe Cartman perguntou se eu não vou jogar Scarlet Nexus. Joguinho ruim? Não, o jogo é bom. É que o jogo, ele teve uma distribuição no Brasil um pouco em cima da hora, assim. Mas o jogo é bom, cara. E também porque a Bandai pediu pra não mostrar muito da história e tudo mais. Oh, agora que eu vi aqui, galera, vocês fizeram a gente bater a meta das estrelas do mês. Muito obrigado, ajuda pra caramba, galera. Mas demais, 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 demais. Muito obrigado, de verdade, galera. É, vocês conhecem de onde eu tirei essa do abacate, né? O Luciano Carneiro, o Fabiano... Não, o Fabiano não foi quem falou disso, foi o Breno Menezes. O Fabiano falou, chama o Paige pra participar de uma live. Já chamei. O Paige virá na próxima semana, dia 8. Eu ainda não anunciei, mas anuncio agora. Gustavo Paige estará com a gente aqui no dia 8. Essa semana nós vamos ter o nosso querido e gigante Didi Mokoff. Eu só vou combinar com ele direitinho aí, porque essa semana eu tenho que ir ao médico junto com a Drica ainda e tal. Então eu vou certinho com ele qual dia que ele pode. Raiden. Raiden. Ah, o Bruninho. Ué, de Raiden? Bruninho de Raiden? What the hell? Eu vou de baraca contra o Bruninho. Stabby Stabbers Guild. É, não, mano, o negócio do abacate é muito bom, cara. Irmãos do Jor-El. A vozinha dele. Come abacate, bem. Abacate faz bem. Wanderson Viana mandou 30 estrelas. O Mohamed. O Mohamed e o Ali seguiu a gente. O Edivaldo David também seguiram. Você também seguiu a gente. O Agabinho também seguiu. Vamos lá. Te mata.
Nossa, que vacilo que eu dei. Nossa, vacilei muito. Round two. É verdade, John, mas o problema é que ele pode chamar de vítima. Ah, você tá de zoeira. Dois doidos, mano. Só fazendo merda os dois. Dois caras tentando jogar aqui. Briga de cego, Fábio Montenegro. E aí, Fabião, seja bem-vindo. Final round, fight. Aí lascou. A skin é do crocodilo, exatamente. O Vitor Hit perguntou: tem como desbloquear todos os personagens do Mortal Kombat 11 sem comprar a versão Ultimate? Tem. E preste bastante atenção no que eu vou lhe dizer. Se você não quiser comprar a versão Ultimate de Mortal Kombat 11, mas quiser ter todos os personagens do jogo, você pode comprar cada um deles separadamente. Tundra. Então pense aí se vale a pena. Eu acho que não vale a pena. Acho. Só acho. Nunca tinha te visto jogando de baraca, falou Vilmar. Eu gosto de jogar de baraca, mas eu não sou treinado de baraca. É nóis, Vitor Hit. Fight. Não sei por que você tá agradecendo, mas tudo bem. A loucura do Bruninho de Rain tá me fazendo não saber o que fazer contra ele. Beleza, que virada. Vou acabar com você. E aí, John John, seja bem-vindo, rapaz. Show, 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 show. Vacilo, agarrou. Vacilo. Olô.
Sai daqui, ó, você não é o Goku. Vacilei. Ah! Nossa, como assim? Meu slide foi tirado por um golpe normal. Não tem Alex Jesus. Shin Blaus. Caramba, partida muito boa. O Raiden dele é bom, hein? O D4 da Sindel tira o slide também. D4. D4 é o... É mesmo? Ué, mas por quê? E aí, Irving Andrechuk, seja bem-vindo, mano. O Júlio César compartilhou a live. O Netinho Silva e o Mailon Marzocchi acabaram de seguir também. O James Cartoon e o Edinho Gilolo também compartilharam. Deixa eu ver quantos compartilhamentos a gente tá. 160 compartilhamentos. Bora lá, galera. Continue deixando like e compartilhamento. Eu não fiz enquete pra poder ter noção aí de quanto a gente ia chegar aí, mas dependo de vocês. Vou fazer a enquete agora. Eu sou da direita, galera. Achei que tinha barra ali, a barra errada. Meu Deus do céu, velho! Que coisa, o jogo fica fazendo as coisas porque quer, mano! Que saco esse uso de cenário, mas quebra muito o jogo! Round 2, fight! Infeliz do Jet Buga. Ah, será que é, Rafael Jorge? Interessante. Ele foi pra frente, eu falei, vai chegar perto, não chegou. Mandou muito bem, Bruninho. Mais uma bela partida, mano. Não querei tancar ou virou bandeira. Não querei tancar ou virou baderna. Como assim? E aí, Marcos Vinícius? O Eduardo Werner também mandou que ele também não queria. Ah, não, tá falando da. Não tem maturidade quando falam D4. Ah, não, mas é diferente, né? D4. Esse link tá errado, amigo. O certo é HTTPS no começo. Qual link? Online. Combat League. Ranked set. O do Telegram tá errado? Ah, tá errado mesmo, gente. Tá errado mesmo. Tá quara, né? Ou é o link fixado?
É mesmo, galera. Pô, verdade. Vamos arrumar esse comentário aqui, então. Lucão, arruma aí seu link. O link do Telegram tá errado, galera. Ó, https Telegram da notificação da live. Telegram da notificação da live. Ó, tô deixando pra vocês aqui, viu? Ô, droga. Fixei aí agora. A tag do GTA deu certo? Não deu certo, Guilherme Hunger. Pra mim, não. Eu não vou mais fazer. Não, não foi isso não, Nihil. Você pula, bate... Que merda, hein, Rick Muller? Esses caras não tem limite não, mano. Esses caras começam a comentar as paradas do Mortal Kombat e vira isso. Essa minha audiência tá precisando ter uma conversa, mano. Vou ter que fazer isso aqui com todo mundo, ó. Tá longe do que era antes, mas recentemente tá sendo o pico de audiência das lives. Sim, sim, sim. É, hã? Você tá falando nessa live aqui, John? Tem um agravante, viu, John? A gente... Ixi, esse cara é bom demais. Tem um agravante, viu, John? Que é o fato de que eu mudei o layout da página ontem. Então isso vai... Mudei o layout da página pro layout novo, né? Isso vai pesar. Mas eu tô apostando que daqui um mês as coisas vão voltar ao normal, sabe? Os caras da live aí tão tipo assim, ó. Vou te comer. Léo Santos, mano, nos reacts que você faz, não conta quem levou a melhor. Não... geralmente eu não conto não, viu, mano? É que quando o react é da, numa luta do Ninja Killer, você já sabe que ele vai ganhar. Round 1, fight! Bom, tá começando a virar um personagem bom, hein? É verdade, Rick, mano? Eu não percebi. Cara, eu já tinha apertado. Não, era outro. Era o D 3-4. Nossa, olha o dano. Ah, sabia que ele ia apertar o botão, velho. Dash pra trás e feita Blaus. Feita Blaus. Ué, por que tá tirando tão pouco? Caramba, não tira nada, hein, mano. Não tira nada, velho. Não, com certeza é meme, né, Rainer Hilk. Quem falou isso pra você? Quem falou isso pra você te chamou de boboquinha. Mano, eu perdi pra esse cara aqui muito pesadamente com o meu Coringa e com o meu Sub-Zero. O que está acontecendo? Será que é o fato de eu não saber jogar direito de spawn? Eu não faço as coisas como todo mundo faz? Round 1, fight. Vacilou, agarrou. Oh!
Vacilou, agarrou de novo. Nossa, o cara só apertou ali na loucura, velho. Agora sim, foi na consciência. Não deu dash. Não é possível que o cara apertou, mano. Não é possível. Ele tá o blow gostoso. Ariel Zoner, entendo o caso. Escalonou, mas sem motivo, Vilmar. Round two. Não tem por que escalonar. Tudo bem. Eu tento pular, ele sempre passa errado. Tem que defender mais. Nossa, velho, é um absurdo. Meu Deus, velho. Nossa, mano, é muito absurdo. Não é possível que a NetherRealm não tenha noção do dano que está com este personagem. Final round. Mas tem tanta coisa que não é possível e é possível com eles. Eu rolei, já sabia que tinha dado. Dois combos acaba a partida. Nossa. Mano, se o cara começar a fazer uma vez o combo do Shao Kahn, acabou, velho. É muito absurdo, cara. É um negócio sem noção demais. Eu acho que os jogos de luta, eles precisam ter empresas que consigam dar mais atenção por mais tempo. O Street Fighter é um exemplo, hoje. Mas se você pegar o Mortal Kombat, o Tekken e o Guilty Gear, que é mais recente, você vê muitos momentos onde alguns personagens conseguem ter danos muito absurdos ou algum tipo de vantagem que seria tão tranquilo deles arrumarem. Eu não consigo entender. Não ganhou não, Gabriel. Perdi pra esse cara jogando de sub. Ah, vamos lá. Meu Deus, mano, não tá fazendo as coisas que eu tô pedindo não, mas deu um gelo ali. Caramba, mano, eu fiz um gelo Mortal Kombat NetherRealm, essa filha da mãe! Por que não aceita os meus comandos? Eu acho que eu tô deslogado de lá em outra quadra, já vou ver sim, mano. Round 2. Fight! Nossa, mano, é safe isso aí. Absurdo, velho. Você tá louco.
A gente tem que se esforçar tanto pra conseguir 300 de dano. Aí o cara tem uma barra pra tirar 400, velho. Puta sacanagem. Aliás, você viu que o Jeff Grubb falou que o Kojima tá trabalhando com a Microsoft, Vi? Eu acredito nesse rumor igual eu acredito com que, em que o dia que aí vai parar de ser mercenária. O Jeff Grubb, ele tem um histórico muito bom. Eu acho que se ele fala disso, tem algo aí. Tem algo aí. O que pode fazer com que o jogo do Kojima seja multiplataforma apenas, eu acho, no momento. Online. Combat League. Ranked. Exatamente, Kainan. Nenhum combo do sub com dano crítico chega perto do combo normal de Shao Kahn. Mas não é só o Shao Kahn, não. Shao Kahn e Spawn, eles precisam de nerfs de dano. Eita, Müller. O João Otávio falou, Ariel, gostaria de dar uma notícia maravilhosa. Minha noiva conseguiu se recuperar 100% da Covid, está muito bem. É uma alegria que não cabe dentro de mim. Queria muito agradecer você e o pessoal todo que me ajudou a ficar forte, pensar positivo e estar forte para deixá-la bem. Obrigado mesmo, de coração. Caraca, mano, que notícia maravilhosa, velho. Muito, muito, muito sensacional para vocês, ó. Uma dádiva dos ninjas. Mano, graças a Deus, cara. Graças a Deus. Fico muito feliz, viu, João? Manda um beijo para ela, pro seu cunhado também, que saiu dessa também, cara. Pô... Vocês são estatísticas agora pro lado positivo, tá ligado? Porque no meio de 500 mil mortos, ter vocês aí que sobreviveram é maravilhoso. Cara, muito, muito legal, velho. Manda um beijo pra eles, viu? Que legal que você conseguiu se manter forte desse jeito, conseguiu pensar positivo, porque, mano, se você tivesse com um pensamento negativo ao redor dela, isso é ruim, tá ligado? Por isso que eu me preocupei toda hora falar pra você, mano, pensa positivo, pensa nela voltando pra casa, porque essa vibe positiva, ela é a sentir. Eu acredito muito nessas coisas, cara. Que lindo, cara. Todo mundo aí mandando um salve pro Joãozão e pra noiva dele, viu? Qual que é o nome dela mesmo, cara? E aí, Everton Bezerra falou... Fala, Ariel, seu sub tá da hora. Eu sou o God Cross, que joga de Shao Kahn. Ô, meu brother, você se complicou com o meu spawn, né, mano? Meu spawn é meio doido. Mas meu sub, cara, ele é bom, mas o putz, a hora que o Shao Kahn começa a bater na gente, velho... Dá um desânimo, brother, mas dá um desânimo. Shao Kahn é muito forte, cara. Tamires, um beijo pra Tamires, João. Que legal, cara. Depois traz ela pra live. Eu vou de spawn de novo, eu tô curtindo. Tamo junto demais aí, God Cross. Joga demais. Grande Ariel, prazer jogar com você, irmão. Tudo de bom, um abraço. E aí, Pedrão, acho que se você estiver na live, um salve, mano. Eu não consigo te responder por aqui. Tamo junto demais, Pedrão. Hoje é dia de festa no inferno. E qual é a ocasião, Spawn? Comemorar a sua condenação eterna. O Spawn chega falando que é dia de festa. Round muito bom. One. Fight! Vacilou, agarrou. Não sei porque que inverteu lá, mas tudo bem. Se do agarrou de novo. Tem que ter respeitado ali. Ah, não. Tudo bem. Eu avisei pra ele o que ia fazer, velho. Round 2. Fight. Esse cara tá jogando demais, hein, mano? Que Xangão. Eu não tô invertendo o lado, velho. Eu não tô invertendo, mano. Caramba, não puniu, mano. Já era.
finish him. Ah, tô errando umas coisas bem bestas. É, eu pensei a mesma coisa quando o Spawn falou do hoje vai ter uma festa lá. Daqui a pouco a gente vai pro Guilty Gear Strive, hein, galera? Não saiam da live, hein? Ariel, o Shao Kahn devia ser igual o Akuma no Street Fighter na questão de balanceamento. Eu também acho, Eduardo Werner. Ele tem menos vida do que os outros, se eu não me engano. Ah, não, ele tem mais vida, né? É verdade, cara. Além dos caras darem um combo enorme pra ele, que tira demais com uma barra, os caras ainda deram mais vida pra ele. Não faz sentido mesmo. Não faz sentido nenhum. O Sonista PS acabou de seguir a gente. Sonista PS, você vai fazer barulho aqui na live, cara. E aí, João Paulo, eu tava jogando de Joker até agora há pouco. Cara, é safe isso aí. Beleza, vamos. É nóis, João Paulo. O Joker é legal mesmo. Round 2. Fight. Ah, vacilei, foi andando. Combo legal de fase. Mais um. Ih, não deu. No pam-pam. Atropelante. Passei o controle por meu irmão. Sua alma jamais descansará. Obrigado pelas estrelas. Neco Santos aparecendo na tela neste momento. Tá atrasado essas estrelas aí. Eu não acho que o Shao Kahn tem que ter muita vida e muito dano, não. Eu acho que deveria ser balanceado. A partir do momento que você transforma o boss em um personagem normal, você tem que diminuir ele de nível. Senão vai ficar desbalanceado. Esse round logo. Devia ter usado só slide, né? Acabava do mesmo jeito. Perdi recurso. Vem no overhead. Não vai, não. Olha aí o Felipe Cartman aparecendo como apoiador na tela. Mais uma vez, hein? Mais um pam-pam. Mais um pam-pam na vida deste querido Shang Tsung. Esta foi a sua última luta. Então, né, Vilmar? Tem que ser assim, né, cara? O Henrique Muller. Agora, tudo que ele fala na live, eu vou pensar que ele tá trazendo pro lado tenebroso da coisa. Ele falou aí. Olha aí o Andressa Lima aparecendo como apoiadora também. É todas as pessoas que resgataram, né? Foram todas as pessoas que resgataram aí, eu acho. O Rick Manner falou que o Shao Kahn, ele tem um jogo, tipo assim, mais firme. É, Rick Manner. Quem te viu, quem te vê, hein, garoto? Que isso? Que isso? Deixa eu renascer aqui um negócio pra vocês.
Deixa eu ver se eu encontro. Era pra tá aqui, era pra tá fácil. Eu perdi o negócio. Aqui. Não, não é esse. Não é esse, não é esse. Perdi o negócio. Sobrou pra você, Mother. Caramba, cadê o sonzinho, mano? Faz tanto tempo que eu não uso. Aqui, ó. Ué, cadê? Aqui, ó. Eita, Henrique Mander. Ele não se segura. Ele coloca todos os seus sentimentos pra fora. Ele joga Mortal Kombat e faz muito D4. Eita, nós. Partida oficial tem crossplay? Não tem. O Shao Kahn é um dos personagens com maior dano do jogo e, na minha opinião, tem que ser assim. O que não tem sentido é o Robocop sendo o Zoner com 1.100 de vida. Falou Rafael Oliveira. Também acho que não tem sentido, não. Hashui! Mais uma? Madara JP. Tá, vamos nós no Zoner. Certinha. Nossa. Nossa. Sua alma. O que eu fiz ali, velho? Acho que eu tentei levantar no cima 3 e o spawn pulou. Round 2. Fight. Aceitei, velho. É possível. Fazendo, Chad? Caramba, que recuperação é essa? Não pega! Não acredito! E aí, Augusta, seja bem-vinda, Augusta. Eu não tenho o Guilty Gear pra sortear ainda, Lucão. Finishing. Não foi eu, quando eu cheguei já tava assim, falou o Kaká e a Machita. O que aconteceu aí, gente? O que aconteceu aí? Eu não entendi a do Kaká aí por enquanto. Eu não entendi se ele tá sendo maldoso. O Rafael Jorge falou, é como Ariel fala, Henrique. Vacilou, agarrou. É, vacilou, agarrou na vida real. O spawn precisa, o spawn precisava de algumas correções. Ele é muito punível. Não, mas aí eu acho que tudo bem, cara. O spawn, ele é muito forte. Ele tem danos muito altos. Então é certo que ele seja punível, sabe? Senão você vai ter um personagem perfeito. Não é isso que a gente quer, né? O Gabriel Santiago falou, Ariel, já desisti do Facebook Gaming, cara, tá muito ruim. Hoje a galera não reclamou de quase nada pra mim, Gabriel, então se você puder me descrever aí o que você está passando, agradeço. Olha aí, o Vinícius Pérez também na tela, mano, quem que resgatou aí os 10 apoios, galera? Round 1. Tomando decisões esquisitas, né? Eu não sei o que está acontecendo. Nossa, que merda é essa?
pegou o slide no meu slide, velho. Ah, você tá de zoeira com o Kuni. Caramba, eu tô fazendo tudo errado nessa luta, cara. Não sei o que acontece quando esse cara não faz nada certo. Round 2, fight. Simão também aí, mano, completando meses de apoio, é isso? O cara caiu, levantou e caiu. Caramba, Gabrielzão. Pior que eu não tenho controle sobre isso, mano. Peço desculpa por estar passando por problemas, mano. Mais um. E aí, vamos pra terceira partida contra esse cara muito bom, Shang Tsung, hein? Sub-Zero wins. Eita, o Felipe Cartman já tá. Ô, Henrique, mano, era arrumei pra tua cabeça, mano? Tá tudo bem com a live aí, galera? Como é que tá a experiência de vocês hoje com a transmissão aí? Nossa, os caras estão gostando mesmo de jogar de Shao Kahn, hein? Só ver aqui certinho. Quando vencer seu contrato, muda de plataforma, falou Marcos Vinícius. Mano, se a gente tiver com um bom respaldo do Facebook e tudo mais, a gente se mantém aqui, vamos ver. É cedo ainda pra gente falar disso. Lá vamos nós, velho. É, Shao Kahn vem sendo um problema pra mim. Tá embaçado. É muito dano, cara. Round 2, fight. Peça piedade. Errado na neve. Eu mando neste reino. Meu Deus do céu. Muita loucura. Nossa, velho. Que merda é essa? Nossa, defendeu o overhand. Finish him. Tá ficando difícil de enfrentar Shao Kahn, hein? Mercy.
final round. Fight. Gelo não. Meu Deus. Muita loucura, velho. Demagogo. Oxi. Tentando fazer um brutality. Deve ser alguém que tá na live aí. Shao Kahn, novo Mr. Bison, falou Eduardo Werner. Mais ou menos isso. O Rafael Oliveira falou. Ah, eu ganhei a partida toda. O cara quis dar Brutality, o cara me fez um Mercy. Eu não sei. Eu não sei se ele tava fazendo porque era um cara que curtiu o trampo ou porque era um cara que não curtiu o trampo, tá ligado? Que queria me zoar. De todo modo, perdeu. Ele queria devolver o quê? O Fatal Blow? Não, acho que não. Ele tentou o Brutality. Ele literalmente tentou o Brutality. Só que depois ele não soube o que fazer. Pode ser que até vire vídeo. Eu tô voltando a fazer vídeo essa semana, galera. Vai sair um hoje, viu? Vídeos de reação aqui. E a gente vai começar um canal chamado TV Combinho. Já que vocês deram o nome TV Combinho, a gente vai começar um canal, um terceiro canal, agora somente focado nos reacts. Vamos lançar no Face e no YouTube, beleza? Manda assim, Rafael. Rafael, acho que se você mandar pelo Twitter, eu consigo baixar mais fácil. É, exatamente, Vilmar. Conceito de balanceamento da NetherRealm. Olha... Não, lá dentro da NetherRealm os caras estão lá olhando as coisas e tal. Aí do nada eles pegam lá. Cadê, mano? Eu tô perdido com os meus sons, cara. Aí perde a graça, né? Aí perde a graça. Os caras estão lá na NetherRealm. Testando. Olha, o Shao Kahn precisa ser rebalanceado. Tá muito fraco. Já sei, vamos deixar ele desbalanceado. Só que desta vez pra melhor. Mais dano. Uau, grande ideia! Exatamente isso que eles pensam. E eles fazem isso com todos os outros personagens. Ah, a Shiva tá desbalanceada. O que a gente faz com ela? Corta os braços dela, tipo isso. Tundra. Death Clock. Faltou humildade do Khan, falou João Paulo, um pouquinho. Então, Vilmar, já fizemos também a identidade visual, mano. Não somente isso, mas o Thiago Monteiro, ele vai ser meu parceiro no canal, porque ele vai gerenciar o lançamento dos vídeos. Porque eu não consigo dar conta de três canais, velho, não tem como. O canal continua sendo do Combo Infinito, Aliptecos e eu, mas o Thiago vai trabalhar nos backgrounds. Você herdou o legado maligno dele? Já temos a identidade visual e tudo, mas logo eu vou poder mostrar pra vocês o canal. Mas valeu demais, hein, Vilmarzão? Antiaéreo é esse, velho. A NetherRealm não sabe fazer antiaéreo, gente.
beleza? Você não luta nada. E aí, Rick Manner, tchau, meu querido. Você tá indo embora? Fala, Fabiano Marques. Menos Link Way. Ah, você tá de zoeira. Não é positivo essa merda? Ou é positivo ou não é positivo, né, Derão? Vacilou, agarrou. Vacilou, agarrou. Vacilou, agarrou de novo. Meu Deus, cara, não pulei não, sou louco. No, pam pam, mais uma vez. Essa foi a sua última luta. Beleza, viu, Marfilho? É nóis, mano. Tamo junto demais. É low profile? Mas não pode ser, viu, Marfilho? Não pode ser. Eu fiz um. O que eu fiz? Eu não lembro mais, não. Darlan de Souza começou a seguir a gente, o Eduardo Gonçalves, Ruth Souza, obrigado a todo mundo que tá seguindo aí, tamo junto. Rafael Oliveira, estou full pistola. Round one, fight! Só precisava de um erro. Round 2. Fight! Zoeira. Passamos as vitórias e derrotas aí, mano. Partidaça. Felipe Cartman, você nunca viu a Kitana sozinha. Sem roupas. Sub-Zero wins. O Tadim compartilhou a live, nosso querido Thiago Antunes compartilhou não somente no perfil dele, mas na página dele também. Muito obrigado, viu, Tadim? O Bruno Yamauchi Yamamoto acabou de seguir a gente. Seja bem-vindo, Brunão. Se você estiver na live, manda um salve pra gente no chat. O Darlan de Souza também, o Eduardo Gonçalves e o Ruth Souza também. Quem é que vai ficar aí na live pra poder assistir Guilty Gear? Quem é que tá afim de assistir Guilty Gear? Online. E eu vou fazer enquete, galera. Vocês não deixaram os likes e compartilhamentos. Olha aí aparecendo um apoiador. O Lucas Santana virando apoiador. Tamo junto, Lucão. Galera, tem link aí no chat fixado para vocês serem notificados das nossas lives através do Telegram. O Telegram é um aplicativo muito parecido com o WhatsApp, mas lá ele permite que a gente faça alguns grupos. Então a gente fez o do Combo Infinito lá para vocês participarem, beleza?
Inclusive, deixa eu ver se nós temos mais pessoas lá. Temos mais 10, olha aí que lindo. Galera, eu vou ao banheiro rapidão, gente. Não tá dando mais pra segurar. Vocês estão vendo eu mexer a cadeira aqui, ó? É porque já tá embaçado. Pera aí. Tá entrando a partida. Mijality. Tô vendo a live aqui no trampo. E aí sumiu. Hã? O Guilherme Hunger falou. Tô vendo a live aqui no trampo. Se eu sumir, é porque foi demitido. Que merda. Eu fiquei com medo de você ter sido demitido porque você tava vendo a live, cara. Deixa eu ver se mais pessoas chegaram no Telegram aqui. Ainda não. Desde o momento que eu falei, não. Só que, curiosamente... Se isso aqui tiver certo, a minha postagem no Telegram de hoje, ela foi vista apenas por uma pessoa. As pessoas estão indo pro Telegram, mas não estão vendo o que eu tô comentando? Deixa eu ver se eu consigo saber quais são as pessoas que estão no Telegram aqui. Eu acho que eu não consigo. Pois eu vejo como é. Faz o Brutality da bundada. Eu não tenho. Hoje na minha cidade tava 6 graus, falou Guilherme Hunger. Mano, aqui tá friozinho agora, viu? Na hora que eu comecei a live não tava tanto. Vamos lá contra o Snake End. Nossa, 100 e poucos pontos. Vamos tentar ganhar. Acho que eu vou ter de spawn, hein, mano. Que tá da hora demais. Ih, não dá. Ou dá. Atualizou pra 21. Então, pra mim que não atualizou, então. Depois eu vou ver pelo celular que lá deve estar diferente. O Marco Antônio falou que o Face ejetou ele da live. Faz parte. Tá 8 graus em Curitiba, falou Rafael. Vamos lá. Estou pronto para auxiliar. 6 meses, Thiagão. Obrigado, viu, meu velho? É melhor seguirmos. Valeu pelo teu apoio, Thiago. A segregação só gera mais conflitos. Round 1. Fight. Let's go. Oh, não acreditei. Oxi, mano, eu tô fazendo bagulho, não tem como errar não, mano. Caramba, isso custa muito caro. Ai, meu Deus do céu, por que tem tantos problemas de input neste jogo?
Round 2. Fight. Isso aí, ser positivo, é um roubo, cara. Ela acaba de fazer um golpe que pode levar pra um crushing blow. Se ela errar, ela tem que ser punida. Eu odeio essa personagem. Mais uma vez, ela tem impossível. É impossível. Fabiano tá no comentário fixado, mano. O Juan Felipe mandou uma assinatura de presente no chat, galera. Aproveitem! Valeu, Juanzão, pelo presente pra galera, mano. Ah! O Juan Felipe é seu primo? Aê sim, Juanzão. Valeu por estar com a gente na live, cara. Qualquer combo da Kitana que você defender, dê grab rapidamente em seguida, falou Vilmar. Não pode ser assim, mano. Se o cara baixar, ele me pune, Vilmar. Cara, é muita coisa errada, velho. Muita coisa errada de balanceamento. Eu não sei mais pra onde ir, sabe, nesse aspecto. O jogo é tão bom, mas os erros de balanceamento dele são tão graves, mas tão graves, que dá uma desanimada às vezes, sabia? Tournament. Inclusive, eu tô pra mandar pra Warner aí alguns toques de balanceamento que eles podem fazer. Eu vou ter que pôr detalhadamente cada personagem. Entendi, Vilmar. Vamos ver. Round 1. Fight. Apertado. A morte tem a mão fria. Fábio Montenegro, vamos torcer para que não seja assim. Isso é safe também, velho. A elegância que faz falta. Final round. Fight! Olha só, não dá pra chegar nela. Finisher.
no pam pam pra gente poder dar uma mexida com o psicológico do meu adversário. Que absurdo. O meu é de junho ainda, o apoiador? Sim. Hã? É, do dia que o... que teve aquela chuva de apoiadores lá. Esse cara joga bem parecido comigo, falou Vilmar. Vou indo nessa, galera, falou Matheus. Top demais a live, Ariel. Ontem perdi 4 a 10. Eu acho que estou pegando só pro player. Eita, tem dia que é assim mesmo, cara. É normal. Hoje, por exemplo, eu comecei bem e aí depois fui caindo. Tournament. Paulo Renato, muitos personagens nesse jogo são muito chatos. Daqui a pouco vamos pro Guilty Gear, hein? Lá eu jogo com o Leque ao invés de apanhar pro Leque que tem aqui. Round 1. Fight! Agora você não vai pra trás, né? Você joga igualzinho com a Kitana. Boa, Guilherme. A Didi é legal. Que? Vilmar Filho, safe e positivo se confundem, né? Safe, você não pode ser punido. Positivo, você pode ainda tentar bater no cara. Ou, dependendo do caso, defender com mais tranquilidade. Augusta, essa foi top, essa foi top. Vou mais uma. Depois a gente vai pro... Apesar que daí eu... Online. Já tô com 2 horas de live. Vamos pro Guilty Gear, galera. Vamos pro Guilty Gear, vamos fechar o Mortal Kombat nisso aqui. Obrigado quem acompanhou no Mortal, mas não saiam do jogo, não saiam da live porque a gente vai pro Guilty Gear. O Guilty Gear é um jogo de luta novo, recém-chegado, e que tá ganhando espaço demais. Então, seria importante se vocês pudessem também apoiar as lives do Guilty Gear, porque esse jogo, ele é muito bom, galera. Vamos lá. Desistiu da Sindel? Não. Ô, Fabiano, não vai embora só porque eu mudei de jogo, cara. Você me deixa triste. Guilty Gear. Guilty Gear. Vamos lá pro Guilty Gear Strive. Esse jogo é muito bom, galera. Não saiam da live por causa disso. Culpada engrenagem. Bora, Guilherme. Quem é que é o Guilty Gear aí faz barulho? Quem quer Guilty Gear faz barulho aí? Quero saber. Enquanto a gente ouve aqui uma playlist nossa do Combo Infinito. Hã? Não. Pô, você fica sempre nessas músicas. Pronto, uma música do COD aí. Muito boa, inclusive. Boa, galera que tá querendo o Guilty Gear. Saiu quase 100 pessoas da live. Que tristeza que dá. Vamos continuar o placar. Não, vou zerar o placar.
Como demora, né, mano, pro servidor do Guilty Gear funcionar, velho? Enquanto isso, a gente vai trocando ideia. Vamos, Amorã! Hora do show, José! Zeramos o placar, então. Pra gente poder levar agora pro Guilty Gear. É, Eduardo Werner, essa é muito boa. Deixa eu ver se eu consigo encontrar a música do Guilty Gear aqui. Será que daqui a pouco começa a tocar? Eu coloquei o Spotify, mano, dentro do Opera GX. Fica muito fácil de gerenciar, mano. Achei mó da hora. Vou assistir a aula e assistir o Guilty Gear, falou Ricardo Hagani. Aí sim, vai prestar atenção aí nas duas coisas. O Naruto vem logo logo, Lucas. Ele vem junto com os jogos que eu tô terminando, né? Não deveria zerar o placar, porque é placar da live, não do jogo. É que eu vou gravar um vídeo pra levar pro canal, né, Neko? Então tem que ir com o placar do Guilty Gear. Dia de Léo White Fang? Perguntou o Rafael. Pô, eu não tô treinado completamente com ele, mas eu acho que dá pra testar. É que eu jogo muito mais de Engie, né, mano? E pra mim, assim, os adversários estão começando a ficar mais embaçados. Quero ver se eu pego pra treinar o Léo aí qualquer dia, pra valer, assim. O Eduardo Pereira virou apoiador. Vamos lá, Edu! Obrigado por estar com a gente, mano. Seja bem-vindo à nossa família do Cubo Infinito. Eu vou colocar aqui... É, vamos no online match, vai. Salve, Bruno Leite. Nagoriyuki, podemos também ir de Nagoriyuki. O jogo é muito bom, Thiago. Thiago, como streamer, você devia abrir a cabeça para um jogo novo, rapaz. Smell of... Eduardo Werner, Smell of the Game. Eu tô no South America. Tem gente aqui? Welcome. Tem 9 pessoas. Eu vou ficar aqui treinando. Apesar que eu acho mó da hora tá nos servidores gringos, mano. Quem é esse cara? Quem é você? Tá bom, vamos. Deixa eu ver quem eu tô jogando. Você tá jogando de run, né, mano? Então tem que ser anjo. Vamos lá. É verdade, né? Eu também acho que falta. Ô, Bruno Vieira, eu tirei o placar de apoiadores porque eu tô sem o meu Photoshop aqui, cara. Eu preciso instalar o Photoshop de volta e formatei a máquina. Let's go. Vamos ver o que eu consigo fazer em Guilty Gear, galera. Compartilhem a live agora. Tem modo arcade, sim. Tem modo arcade, sim, Vilmar. E, inclusive, o chefe final do modo arcade é irado. Let's rock. Muita treta mudar de mortal pra Guilty Gear.捉えたぜ。やるね。捉えたぜ。はい。無事。おしまい。いや。よいしょっと。本当。 Eita, essa personagem embaçada. Eu não consigo ver ainda, Lucão. Vou tentar puxar já já. Essa personagem é muito forte. Ah,
Confundi tudo nessa partida. Tava tentando agarrar, mas tava muito longe. Vamos lá, vamos lá. O Eduardo Pereira mandou mais um presente de apoio pra vocês no chat, galera. Aproveitem! Isso, velho. Vamos lá, vamos lá. Duel 2. Let's rock. Ora eu. Pegou, já era. Beleza. Partida difícil. E aí, Alan Lira, seja bem-vindo, ainda tem uma horinha de live. Roger Leão, e aí? Ganhei o apoiador, boa, mano. Aí sim, mano. O Wesley compartilhou a live em 500 lugares, valeu, Wesley. Marcelo agarrou. Ô louco, perfect. Boa, 2-1, baixamos o jogo da RAM. Quem é esse mito de Shao Kahn? Mas será que o Emerson Orfei tá atrasado na live? E aí, Eduardo, tamo junto demais, viu, Edu? Obrigado demais aí pelos apoios, cara, que você mandou pra galera aí. Mudar de personagem. Vamos de Nagoryuki. O cara quer jogar de novo, de Hamlet. Quem é você? Tá na live? Entendi, Thiagão. Mas dá uma chance pro jogo, rapaz. O que que tá só um pouquinho, Felipe Cardinho? Ariel, nesse jogo os personagens têm skins diferentes? Só é, cor de roupa, Vinícius Pinheiro. Nada mais, mano. Valeu por estar com a gente, Vini. Ah, só, só tá um pouquinho atrasado. É verdade, o Cartman. Luiz Fernando, décimo andar, South America. Let's rock. Peguei na perna.
Coisa linda. Ei, Emerson Orfei, mas era live de MK mesmo. Décimo andar, Dé. Não deu tempo. Vamos ver 10 juntos se não roda hoje. Ali, senão a gente muda. Tinha mais barra. E aí, Luan Santos? É, mano, o jogo é muito bom, velho. Contra Hamlet ou de Nagoriyuki, eu fico muito na mão, velho. É um dos piores personagens do jogo hoje, eu acho, o Nagoriyuki. Se você for pegar todas as coisas ruins que ele tem. E a, uma das melhores, que é a Hamlet. Let's rock. Pra ver o que tá acontecendo, velho. Não, eu tô usando outro filtro, ó. Mais leve. Nossa, que coisa linda que eu fiz agora no meio do golpe. Eu acho que esse jogo tão bagunçado visualmente falando, falou Gustavo Calegari. Eu acho que vocês falam muito disso daí, do jogo ser bagunçado, mas, sinceramente, quando você tá jogando, você não percebe. Não, John, eu falei pra você que eu tô usando o mais leve, mano. Menos brilho, tá ligado? Ah,
Tem muita paciência pra jogar com o Nagoriuki depois que você entende que essa barra dele é muito mais maléfica do que benéfica pra ele. E aí, Luiz Fernando, você tá lá na fila? Manda bala. Ariel, pretende virar pro player deste game também? Eu não sou pro player de nenhum, mano. Alan Lira. Eu não sei quem é a pessoa que tava jogando contra mim, mas eu vou sair dessa TVzinha, vou pro lado. Pode vir o 10 Júnior ou outro rapaz aí. Vocês decidem qual que é a sequência aí, tá? Só mudar de personagem aqui. Vou com o Engie Mito agora. Tô com mais derrotas do que vitórias, então vamos de Engie. Eu não sei quem é aí mais. Ah, o 10 Júnior tá do lado. O cara vem com a Mai, mano. Caramba, que treta pra começar uma partida, velho. Nossa, mano. Não vai, velho. Vou tentar aqui do lado, né? Podia dar pra ver os nomes das pessoas sem a gente precisar passar perto, cara. Quem que é o Abel? Ah, entendi, Alan, mas eu não sou. Galera, voltei. Eu havia avisado no começo da live que eu tô com um problema no meu computador que tá dando uma tela azul. Essa tela azul apareceu de novo. Eu não sei o motivo dela estar aparecendo, eu estou tentando entender até agora. Meu computador já passou por várias manutenções, mas essa tela azul está voltando, uma tela azul de falha de memória. Eu já testei memória RAM, já testei memória de vídeo, já troquei HD. O problema de memória continua. E ele me apareceu do nada, pá. Apareceu aqui, como eu falei no começo da live, se aparecesse eu ia desligar a máquina e ia voltar. Foi o que eu fiz aí. Essa tela azul eu tô até conversando com a NVIDIA para ver se não é um problema da minha placa de vídeo. Mas eu já fiz também vários testes com a placa, não sei o que tá rolando. Meu Windows tá formatado, tá ligado? Então eu nem tô estressando com o problema. Tipo, se acontece, eu só volto e vamos lá.
E eu enfrentei um cara aqui agora, o cara tava jogando... Tava jogando de... Sou o Bad Guy, mas o cara tava com uma conexão bem ruim. Então, mas eu já formatei o Windows, já fiz todos os updates, tudo. É exatamente isso, John. O seu, ele tá desligando sozinho, né? Então, se ele tá desligando sozinho, ele também tá dando uma tela azul. Só não tá aparecendo qual é, viu, cara? Are you ready? Dé Júnior, então, cara, eu não sei quem são as pessoas, mas não são as mesmas pessoas. Eu preciso que vocês se organizem. Se vocês puderem se organizar, aí seria lindo. Eu não sei quem é o Elver. Quem é o Elver? E eu perdi meu placar, eu não sabia, não sei mais nem quanto tava. Essa live eu nem vou levar pro YouTube. É. Na verdade, eu vou tirar o placar dessa. Vambora. É verdade, Augusto, isso é verdade. Não tô enfrentando pessoas do Brasil, não? Olha só, tá dando lag pra caralho. Ô, Taquara, é verdade, mano. Eu vou ver, mano. Aliás, voltando ao assunto do filtro, praticamente achei esse aí que você tá usando o melhor de todos. O brilho não está mais tão forte como era antes. É, então, imagina aí, ô John. Porque o outro filtro é o filtro do mortal. Pro mortal fica bom. Mas aqui não. Salve, Ariel, tô aí na sala. Se quiser jogar uma, é nóis. O Júlio Vitor falou. Ô, Júlio, vamos. Eu vou sair dessa luta aqui, a conexão do cara tá ruim. Se você tá na live, ô Potemkin, me avisa aí, mano. Ô, Júlio, deixa eu tentar uma com o Dé Júnior que tá esperando mais tempo também. Ô, Dé Júnior, já vem na conexão aí, mano. Acho que o Dé Júnior já tá tentando. Júlio Vitor, você é aquele cara ali do lado? Que tá de Léo? Marlon Andrews, não é. De anime. Obrigado pelas 15 estrelas, ô Julião. Você faz falta na live, hein, brother? Outra coisa, Ariel, as informações de apoiador, as últimas estrelas estão cobrindo o rollback. Deixa eu ver que o apoiador não era pra estar aqui. Ah, não, mas eu tô na tela errada, John, por causa da reinicialização. A tela do Guilty Gear é essa. Por causa da reinicialização da máquina. É... Ué, Dé Júnior, você não foi, não, mano? Tá outro cara ali. Ah, não, deve ser o Dé Júnior que tá tentando. Certo. Júlio. Dé Júnior, você tentou e não deu certo, é isso? A gente tem algum problema junto, hein, Dé? Eu acho que o Dé Júnior é quem tá tentando e tá dando falha. Ariel, deixa pra ir comigo no final. Você tem que trocar a região pra gente jogar. Na salva não funciona. Tá bom. Então, a última partida a gente faz junto aí. Quem é o próximo, então? O Wink fica travado. Não consigo sair dali também, tá ligado? Vamos lá, Conspire ou qualquer outra pessoa que tiver aí. Vamos lá. O Luiz também tá tentando? Mudei de estação. Se o Júlio quiser, mano, já vem aí.
Que chato isso. Acho que eu vou lá pro West Coast, galera, ó, vou lá. Júlio Vitor, vamos lá pra região dos Estados Unidos, cara. Eu vou pro East Coast ou West Coast? Eu vou pro East Coast. É o segundo servidor. Tem que ir contra o Leão Maluco? É, Leão Maluco, pode crer. Júlio Vitor, chega aí, mano, na East Coast, mano. 10 Júnior, todo mundo. Guilherme Hunger perguntou se eu parei com Injustice. Momentaneamente eu parei, sim. Eu fiz lives de Injustice que foram muito mal nas últimas... Ué? Nas últimas vezes, aí eu desisti um pouco. Mas eu vou trazer de volta depois que eu senti que a página voltou ao normal. Ué? Ficou ruim? Tem pessoas aqui, será? Tem pessoas ali, mas não dá pra ver, mano. Olha lá, que bizarro. Rafael Murica falou pra gente ir pro parque que é melhor. É. Eu gosto de jogar aqui por causa do ranking, né? Fui desconectado do servidor. Meu Deus. Versus. Não. Network. É, eu tô começando a ficar de saco cheio do lobby do Guilty Gear, viu, meu? Muitas coisinhas esquisitas. É, o lobby é tosquinho. Quem é que já foi pro Telegram lá, galera? Deixa eu ver quantas pessoas estamos. ...85 pessoas no Telegram, tá começando a ficar bom. Welcome. West Coast é melhor? Acho que aqui tá bom. Chega aí já, né, Júnior? Caramba, tá dando ruim mesmo. Tô do lado direito aí, né, Júnior? No parque todo mundo joga, independente do nível da... Ah, entendi. Entendi. Então vamos fazer uma aqui e depois vamos lá pro parque. Será que foi o 10 Júnior ou foi outra pessoa que tentou ali? É você que tá tentando conexão, né, Júnior? Não tá dando certo? É, Júnior, acho que vamos ter que ir pro parque mesmo. Então, galera, vou lá pro parque no East Coast. E vamos ver o que que dá. Essa demora pra conseguir partida é meio tenso. Pra quem tá em live. Fui pro parque. É, o Dé mesmo. Ó, fui pro parque no East Coast. Vamos ver se vocês conseguem chegar aí, galera. Tô no parque 5 do East Coast. Juliano Marcolino, a sala ainda não peguei como é que é o esquema. Acho mais fácil por aqui. Tô aqui no parque, galera. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Tá Cranny. Ah, depois eu vejo o vídeo aqui. Tá quadrado. Legal. O 10 Júnior tá aí já. Bora. Mas, Dé Júnior, tem que ver o que tá de errado com a tua conexão, viu, mano? Desde que você falou que mudou aí o roteador e tal, você não consegue mais conectar comigo no Mortal. O Guilty Gear da Zika. É, Dé Júnior não tá conseguindo, mano. Sua conexão tem alguma coisa, Dé.
Vai lá, Conspire. Júlio Vitor, cadê, mano? Tentar eu com você? Pera aí que o rapaz tá tentando conexão aqui, Dé. Tem que pôr pelo menos uma luta pra girar. Beleza, Julião. Então, Kart, mas a minha Nath tá suave. Não deu certo também com o Conspire? Não dá, Dé, ó. Já dá falha direto, cara. Ele não deixa, não. Dinho Freire, a gente tá no Parque 5 do East Coast, velho. Dá pra você chegar lá. A gente veio pra cá porque algumas pessoas estão com problema pra se conectar comigo, aí a gente veio aqui pra ver se dava certo. Vamos lá, pessoal. Tem que ser mais rápido, senão a live vai perdendo o desempenho. Não sei se tem mais pessoas aí. A do 10 Júnior pode estar ruim. Eu também acho. Você que é o Conspire, Luiz Fernando. Outro dia estava jogando e não sabia que era você, não. Hoje não conseguimos jogar nenhuma, né, cara? Quem é esse aí? Quem que é o Whiskas? Muda de lobby, sobe um degrau? A gente tava no brasileiro, não deu certo. Vim pra esse daqui, não deu certo. Isso, Júlio. Não, o East Coast, não West. O East. Ei, BNI! Welcome, my friend. Reflecting on themselves, they blame the beasts. Do you know Guilty Gear? Heaven or hell? August. Quem é essa pessoa? Tá na live? Não tinha placar. Let's rock. Foco! Foco da! Beleza. Até agora só estou jogando com as Yates, falou disso. Você deve estar voando no jogo, então. Quem é você, Whiskas? Nem queria saber. Vacilou, agarrou o Whiskas. E não, Xexel. Vacilou, agarrou, já era. Tô na sala, beleza, Julião? Segura aí. Vou jogar até fazer dois contra esse cara aqui. Let's rock. Beleza. Vamos lá, Júlio. Não acabou ainda. Perdão. Bora eu. Suya.
だぜ。よし。ジグルアルキ。させません。ショックスクリア。ミジック。まの空か。だかまあね。やるの。遅い。これなら。よし。ほらよ。さい。Eu tô no East Coast, servidor americano, John, no Parque 5. Vamos lá, Dé. Oh, vamos lá, o Júlio. Ó, o Júlio tá aqui do lado já. Bora, Júlio. O Júlio já chega ali meio por trás, me dando encoxada no meu personagem, meu Deus. Crazy Lion. Deixa eu ver aqui se não mudou o nosso filtro também aqui. O filtro tá certo. Vamos lá, vamos gravar essa luta aí. Joguei com... Não, não vou fazer ainda não. Vou ver o que, que vai dar. Mankind knew that they cannot change society. Tô com medo de dar tela azul. Só comigo que não foi, Dai Junior. Você tentou com outras pessoas e deu certo? Mas cara, tem alguma coisa que mudou na tua internet. Porque a gente sempre jogou bem contra, em todos os jogos. Tem alguma coisa aí que mudou na tua internet, velho. Yorokobe! Vai comer, cara. Eu vou comer. Omie o kiru ni wa hayaku nai ka? Angie versus Leo. Duel 1. Let's rock. Quase, mano, eu fiquei com medo de ir pra cima e tomar um facão. Ele é herói, o Vimar. Até onde eu me lembro. Vai da luta, mano. Difícil jogar contra ele. Duel 3. Let's rock. Nossa, mano, o setup do Leo é amassado de sair. Oi, oi, oi. É muito difícil sair desse setup, mano. É golpe embaixo, golpe em cima. É o 50-50 mais forte do jogo, eu acho. O do meu personagem é bonzinho, mas do Leo é muito maior. Mankind knew that they cannot change society. Valeu, Rodrigo. Lembrando que hoje de tarde, se tudo der certo, vamos jogar o Final Fantasy VII Remake pra terminar a DLC da Yuffie, tá? Só não vou fazer essa live se eu começar a entrar na onda de arrumar o PC, aí pode ser que isso tome mais tempo. Duel 1. Let's rock. Especial. Yarune.
Excelente. Minha puta terminada. Duel 2. Let's rock. O Léo, pra quem manja jogar, tá sendo um personagem muito forte, né? Porque ele foi o personagem que ganhou o torneio da PlayStation. Muito difícil sair de setup, hein, ô Júlio? Muito difícil, velho. Não dá pra saber onde vem o golpe, cara. E é muita coisa acontecendo na tela, você não consegue realmente ver o movimento. É, Paulo. E aí, Colucci? Seja bem-vindo, mano. É o Colucci do canal do Colucci? Ou é outro Colucci? Agora não, né, Julião? Certo, Colucci. Tamo junto de todo modo, hein, Paulo? Você falou o que mesmo, mano? O Leão Maluco é o Júlio Vitor, é o Crazy Lion, pro player. Não sei se é pro desse jogo, né? Não vou deixar não, John. Só tá o tempo de eu baixar o jogo. Vou aprender a jogar contra todos os Léos aqui jogando com ele. Nossa, mano, é golpe em cima e embaixo, velho. Que absurdo, mano. Tá louco. Toda hora tem que pular pra trás, eu tô tomando um golpe. Eu não sei jogar com ela, eu vi o Marcos. ダメだね。
meu tempo de estudar. O golpe dele vai muito longe, velho. Ah, Paulo, você falou do grab de um frame, é verdade. Aí sim, Augusto. Então, acho que a reclamação ontem, a reunião que a gente fez, ela deve ter dado algum resultado no aspecto de qualidade. Vamos ver agora se vai dar resultado no aspecto de alcance, né? Aos poucos o alcance também tem que voltar. Obrigado pelo feedback, Augusto. Muito bom saber. Nossa, velho, muita sequência doida. Jogou demais. Mano, tentando fazer especial várias vezes contra o Léo. Acho que porque ele fica mudando de lado, meu comando muda de lado também. Não dá pra fazer. Bora eu. Tá bem, sei, Julião. Com certeza, Augusto, bebê. Caiu no setup duas vezes. O Léo tem acerto cross muito bons, falou Dinho. É, mano, é muito difícil defender ele, cara. Os caras comparam ele com o Enge, mas o Enge é uma criança perto do Léo. Valeu, Ganas Play. Obrigado pelo compartilhamento. João, França e Misael seguiram a página. Obrigado. Boa partida, hein, mano. Esse jogo você tem que jogar muito calado, mano. Que é muita concentração, tudo muito rápido. Caramba, não tô acertando nenhuma vez especial contra ele, cara. Não consegui usar nenhuma vez. Duel 3. Let's rock. Hit.
Desse golpe aí. Isaías, o modo história desse jogo ele tem, mas você não joga o modo história, você assiste. E é bom, o modo história é bom. Que difícil que eu jogar contra esse personagem. Duel 2. Let's rock. Por aí, bebê. Caraca, mano, não dá pra ter nele nunca, velho. Beleza, virada de jogo. Concentração total. Fazer uma troca no DMZ? Sim, Zé. Como é que troca você fez? Let's rock. Deixa eu peguei uma vez, olha o cara na parede. Cara, que embaçado. Ele chega a ser desleal, mano. Nossa. Bela virada, Julião. Que desleal que é defender esse cara, velho. Não é à toa que os caras estão usando ele nos torneios, hein. Vou ter que treinar ele, mano. Apesar que esse negócio de você não poder trocar de personagem durante as partidas, tipo agora, assim, ele desestimula a gente a treinar outros. Let's rock. ダメだね。ちょっとな。マイク。押せ。ちょっと。うわ。やめとばな。マイク。やるよ。本当。マイク。やるよ。ほら、よ。無事。潤んでるぜ。捕らえたぜ。 Ah, entendi. Eu acho que eu li errado também. Wins. Duel 2. Let's rock. ダメだね。ほらよ。Duel 3.
Let's rock! Meu Deus, velho! Julião, você pode escolher aí quando é que para, viu, mano? Tô curtindo pra caramba. Tô aprendendo bastante. Destamente era um chefe, né, Novaes? No primeiro jogo ele era o chefe. Dá pra agarrar o cross, certo? Nossa, que maldade. Você poder mudar o lado assim da defesa num jogo que depende pra trás. Chega a ser maldoso, chega a ser antiético, chega a ser imoral. Vamos aproveitar melhor esse combo no meio. Rolando, não sai meu especial, mano, no meio da ação dele. Eu sempre faço isso, porque esse especial do Enjimito, ele é um counter, né? Então você tem que fazer no momento que o cara menos espera. Não consigo fazer contra o Léo. Aí quando eu vou tentar fazer, eu tô apanhando, tá ligado? Ainda não sabemos, Azrael, se vamos fazer desse rumor aí do jogo multiplayer. Porque tem poucos detalhes, né, mano? Melhor esperar sair mais alguma coisa, viu? Confunde demais, mano. Pior que você não sabe mais o que tá acontecendo. Let's rock. Dá-me. Também sei fazer, Julião.
Não é não, Dejun, eu sempre fiz esses especiais, eu jogo The King há muitos anos, né? Caramba! Errei ali, mano. Vai tá virada. Vai tá embaçado, eu tô me segurando para fazer o especial, mano. Não pode, tem que tentar mais. Tomei o combo no canto de novo por tentar fazer o especial. Agora saiu, mas porque eu tive tempo de pensar. Ora eu. Azrael, já pensou se acontece, mano? Absurdo esse personagem. Duel 3. Let's rock. Super Gaviet Command. First match. Era vitória, apesar que eu nem sei se eu tinha barra pra isso. E aí, Guilherme, não tem Sub-Zero, infelizmente. Caramba, que personagem, hein, mano. Júlio Vitor jogando muito com ele, hein. Passado, José Carlos. Let's rock. Anjimito parece um nome de tempero, pior que parece mesmo. Ave Maria, mano, já carregou. Corre,
Como assim, mano? O cara não para mais, mano. Não tem momento pra atacar ele, velho. Duel 3. Let's rock. Hit. Nossa, eu fiz o golpe e não saiu. Nossa. Caramba, velho, é muito, muito, muito absurdo esse ataque do Léo. Mankind. Duel 1. Let's rock. Ikina. Não tô conseguindo pegar o tempo dele. É, o meu personagem não é muito forte mesmo, né? Mas eu não sei jogar com outro no momento. Todo mundo tá classificando o Jimmy como um personagem bem fraco. Eu vou de sol, eu vou de sol. É, o Ojimito tá numas posições. Eu acho que realmente eu vou saber se ele é bom ou não assim, jogando contra quem manja muito do jogo. Porque o meu setupzinho é muito feito comparado com esse daí. Saiu agora! Pegar pra aprender esse agarrão nesse esse golpe aí. Tá muito longe. Eu vou mudar pro sol aqui, ô Júlio. Vou aproveitar pra eu poder aprender, mano. O sol é o segundo personagem que eu tava treinando. Ele tem muito ponto cego, fase de punir. Exatamente isso. Ele é bom quando o cara não entende como defender ele. Apesar que eu não sou tão bom com outros até o momento. Eu sou bom talvez um pouco mais com o Nagoryuki, mas aí quando a barra dele estoura é uma merda. Júlio Vitor tá no chão. O que está acontecendo, Júlio Vitor? Levanta, cara. Não fique depressivo. Vou mais algumas aí, Júlio, se você puder. E aí eu vou fechar a live jogando contra o Dé pra ver se funciona. E já Elvis. Entendi, Israel. Agora eu vi seu comentário aqui sobre o MMO de Horizon. Isso daí eu vou dar uma olhada. Eu não sabia disso aí, não. Talvez até esteja no nosso site, no Compinido, mas eu não tenha visto.
da Heaven Studios. Da Heaven Studios está confirmado como multiplayer? So instead of reflecting, ah, na parte de multiplayer será como um serviço, entendi. Duel 1. Let's rock. Bandit. Bandit. O sol tem um infinito no canto, eu não sabia. Não sai os especiais, velho. Fica parado. Não aperta nenhuma coisa de hoje. E aí, Zeca Lopes, seja bem-vindo. A magia veio por baixo, eu não vi, mano. Isso foi de propósito, foi monstro. Gank do Fiaspo, Fiaspo, muito obrigado pelo gank, meu querido. Quem tá chegando do Fiaspo, manda um abraço pra mim no chat. Devia ter mais tempo pra poder recuperar essas coisas aí. Isso é muito unsafe, eu tava tentando ver se ele não abria a defesa mandando uma magia. Mas ele já sabia. Gank do Fiaspo de novo, muito obrigado, Fiaspo, pelo apoio, mano. Obrigado pelo seu gank, pela sua força. Quem chegou do Fiaspo, mano, salve. Eu acho que o gank não funcionou direito, porque nossa live quase não mudou de número aí. Mas tamo junto demais. Ah, isso.
Eu acho que vou começar a jogar só de sol pra aprender de vez, tá ligado? Caramba, veio mais do que eu pedi. Errou, não sabia qual era. Esse Dragon Ball FighterZ tá diferente, falou o Pedro Mandu. É, mano, esse jogo aqui é da mesma produtora do Dragon Ball, mas é o jogo original dele. Não. Ah, para, mano. Faz o que eu tô pedindo aí. Não pode fazer esse Voltex à toa, não. Se ele apertou o botão, ele perdeu. Nossa! Mano, eu vou pegar muito, muito tempo do personagem aqui se eu jogar mais um pouquinho com o Júlio. Até em outras lives, hein, Júlio? Aparece mais aí, mano. Você tá com um jeito muito bom no jogo, velho. Eu vou evoluir muito jogando com você. Vamos até você fazer 5 aí, que eu sei que eu não vou ganhar nenhuma com o som, não. Meu Deus, velho, faz uma vez o especial só. Caramba, eu errei, velho. Nossa, double KO, eu nunca vi acontecer Guilty Gear. Nossa, novidade. Só isso que eu queria, só porque eu falei que não ia ganhar nenhuma dele. Cara, mirado, mano. É, eu vou mudar de personagem, vou começar a jogar console, mano. Infelizmente. FT5, é, vamos até FT5 aí, ô. Oi, Júlio. Eu vou mudar pro sol, porque eu já percebo que dá mais trabalho. Let's rock!
Escolheu o golpe errado pra fazer pressão. E agora eu também fiz, hein? Mas vou morrer. Não tenho vida pra aguentar o golpe. Sol, Totsugeki e Han são os reis desse jogo. Totsugeki? Pior que eu não gosto de jogar com personagem OP, mas eu já vinha jogando com o Sol. Então, não vou me sentir mal, não. Vamos até você fazer mais um aí, Júlio Fetter. Duel 1. Let's rock. Totsugeki é golfinho? Ah, é a Mai. Você tem muita vantagem quando tá virado assim, ó. Sacanagem. Não tô, Gustavo Stormtrooper. Let's rock. Saiu da... Nossa, jogou demais, cê é louco. Errei, mano, errei tudo, já era. Nossa, jogou muito, jogou muito. Ah, Totsugeki é o nome, é o que ela fala, é verdade, é verdade. Galera, muito obrigado pela live, Júlio Vitor. Valeu demais pelo treinamento, cara. Me abriu os olhos para o uso do Engie Mito. Eu ganhei mais com o Engie, mas eu acho que eu fui mais perigoso com... Fiz você pensar mais jogando com o...
o sol. Dé Júnior, chega aí, ó. Vamos ver se dá certo. Julião, você tá muito, muito convidado a estar aqui nas lives do Guilty Gear de novo, hein, cara? Cadê você, Dé? Você tava ali do lado, não tava? Deixa eu ver se seu nome tá aqui ainda. Are you ready? Vixe, você quer não. Acho que aqui é o Dé Júnior, não é? Dé Júnior, chega aí, mano. Você tá na live? Faz o teste com o Dé. É, exatamente. Eu que mando um GG pra você, Julião. Depois, se você puder me dar uns toques, né, do que eu tô fazendo de errado, tamo junto. Apesar que com o sol, eu tenho certeza que muita coisa que eu tô fazendo de errado tem relação com falta de domínio do personagem ainda, mas com o Enjimito, principalmente. Sim, é mais fácil, John. Mas é que ele tava com um golpe. Aquele golpe do Léo, que ele fica de costas, o Léo não pode pular. O Léo fica travado no chão, sabe? Aí você tem que apertar alguma coisa pra sair. Eu não sabia que você podia escolher quando sair daquela postura. Eu sempre pensei que você tinha que fazer um golpe que saía. Aí ele simplesmente girou e pulou. Então eu entendi que ali tem uma opção de fazer isso, entendeu? 10 Júnior, não esqueci não. Tanto que eu falei pra galera, muito obrigado, e que a gente ia... Ué, deu certo, mano. O que você falou pros caras fazerem aí? Serve de dica pra galera, hein? Schneider Santos compartilhou a live. Caio César também. Dezão, vamos fazer um FT2, que eu tô precisando muito comer, velho. Vou aprender umas coisas de sol com você também. Não posso usar esse golpe toda hora. Ué, alguém chora isso aí, velho? Ah, mano, eu fiquei perdido aí nas coisas. Aê! Júlio Vitor, mas você tá muito bem de Léo, velho. Muito bem, o melhor Léo que eu já vi aí no jogo, mano. Vai, Dejan não tá jogando, não. Olha o Pix. Depois vamos ver o Pix, Thiago. Não tem um alerta de Pix ainda. Tipo aí. Caramba, que irado. Coloquei no canto, fui burro. Super Red? Vai pra frente, não. Cura. Que bosta. Akene. Omoshiroi. Duel 1. Let's go. Between. Oh, o Dé tá com o meu cérebro. Volcanic. Vortex. Tavada. Aê, mano, no bumbum do sol. Todo cara ruim? Como assim, Augusto? Pô, tentei fazer isso aí. Mendoxei. Não!
Aê! Bad guy, o sol é. Ah, tá. É verdade, é verdade. Vocês estão traduzindo os nomes, eu não percebi. Léo White Fang é o... Vamos mais uma, dela. É o Léo do... da Presa Branca. Bandit Bringa. De novo? Não! Esse golpe é muito apelão, velho. Você tá de zoeira. Nos treinos eu acerto. É só fazer o Bandit Bringa. Ih, me pegou, velho. Jogou demais o Dash Jr. agora. Não devo trazer pra live não, Lucas, mas a DLC do Doom Eternal eu quero trazer, não joguei. Também sei fazer. Porra, não deu pra punir, velho. Aí não. Achei que ele ia pular também. Eu falei, nossa, vai ser irado se ele pular também. Bandido Coringa! Duel 3. Let's rock! Bandit! Bandit! Ixi, me coloquei no canto, ele vai. Meu Deus! Tô louco, mano. Do nada aparece uns demônios lançando especial, Guilherme Hunter. Os caras tão na sedentalidade. Dezão! Valeu, a gente já sabe agora que vai dar certo nas próximas lives também. Pessoal, eu ia fazer 3 horas de live, mas tava tão divertido, tava tão gostoso, que ficamos por 3 horas e 40. É, vai dar uma atrapalhada no meu dia, mas tudo bem, porque eu preciso fazer outra live ainda depois do Final Fantasy. Mas tamo junto demais, vou mandar vocês pra outra transmissão, pra agradecer o gank do nosso querido Fiaspo. Vou mandar vocês aqui pra live do Neco, que tá jogando Mortal Kombat. Vamos dar uma força pro Neco também. Valeu, gente! Um abraço, até a próxima live do Combo Infinito. Vocês são lindos demais. Fui! Live do Final Fantasy deve rolar umas 6 horas. Valeu!